fica com bate, ele só pensa em dar o fora. No curral lá tá fazendo, ele só fica com os boi. E quando as vacas vêm, cê vai que ele já foi. Vai, Mir, dança lá. Dança, Mir. Na fazenda do Tião tem um touro, pois é boa. Não quer ficar com bate, ele só pensa em dar o fora. No curral lá, vai pra lá, ó. Ah, já dancei minha cota. Olha lá. Eu já tô muito. Eu tô com dozói. Eu tô meio toso hoje. Quer chutar bola, Mir? Eu não vou chutar bola. Abração. Agora eu sei. Eu sei. Vai, dança aí. Dança, coração! Eu não sei dançar. Dança, coração! Eu não sei dançar. Vai dançar. O negócio tá porrada. Dança, coração! Dança! Dança! Dança, coração! Vai! Ah, o João sabe dançar. Ó, o João. Dança aí. Iron Maiden. E os caras escutaram um sertanejo. Vai, dança aí. Eles são cabeludos. Dança aí, um. Não, dança aí. Um abraço, meu amigo. Meus irmãos. Dança aí, um forrozinho. Vai, coração. Forró, rapaz. Falou.